Só com o uso de placa, você não vai conseguir controlar o bruxismo do seu paciente. Você pode pensar que os psicólogos, psiquiatras, neurologistas, que são os especialistas em controle do bruxismo. Só que quem entende de linha mediana, quem entende de dente, quem entende de marca da língua, marca da bochecha, é o dentista. Ele que sabe por quê que aquela marca surgiu na língua do paciente. Ele que sabe por que houve um desvio de linha média, ele que sabe por que está havendo uma perda de dimensão vertical. Informações que esses profissionais da área da saúde, psiquiatra, psicólogo, neurologista, eles não têm. E eu tive que fazer um monte de cursos de odontologia para pensar uma informação aqui, uma informação lá, mas sempre com a minha mente voltada para o fator bruxismo. Eu fazia um curso de ergonomia, eu sempre achava alguma coisa que podia aproveitar para ajudar o meu paciente a controlar o bruxismo. A minha cidade é uma cidade que desenvolveu a indústria do tricô, que é uma malharias, né? E ali uma recorrência muito grande de fratura de restaurações, fratura de dentes, pessoas que trabalhavam com uma máquina, que era uma máquina de tecer, e trabalhava com a mão só, fazendo esse movimento assim. Tá? E a outra mão ficava solta. E para compensar esse movimento, a tensão de um braço só, as pessoas prendiam o corpo todo. E também prendiam os dentes. Porque durante a noite é mais de raspar os dentes. Durante o dia é mais de apertar os dentes. Mas os estragos são os mesmos. Agora, as causas são diferentes. No caso do uso da placa, o que eu senti nos meus pacientes, quando eu abordei e estava fazendo um trabalho para que ele não precisasse mais usar a placa, porque não conhecia ainda a profissão, eu também indicava a placa, não tinha, eu tinha aprendido daquele jeito. Eu queria ajudar o meu paciente, mas eu queria que ele ficasse livre da placa. E esse foi o meu trabalho. E quando eu falava para o paciente que eu estava fazendo um estudo no sentido de retirar a placa, eu via o semblante dele, o olhar dele, de felicidade, né? E que me elogiava, me ajudava a continuar nesse estudo. Muitos dentistas acreditam que nisso, porque foi isso que ele aprendeu na faculdade e não desenvolveram o potencial. Você tem um potencial que você não conhece esse potencial totalmente. Quando você passa a usar esses conhecimentos que você já tem, direcionado para um fato como é o caso do bruxismo, você vai encontrar ali um monte de explicações e que vão ajudar aquelas pessoas a se livrarem da placa e controlar o bruxismo, vivendo uma vida muito melhor. Inclusive, um sono melhor, né? Porque a placa, ela quer queira, quer não queira, a placa é um corpo estranho que está dentro da boca do paciente. Agora, eu sei também que os dentistas erram quando eles tentam controlar o bruxismo sem indicar a placa. Alguns dentistas tentam, mas eles erram. Erram porque não tem todo o conhecimento ainda para poder orientar o seu paciente. Para poder tirar uma placa, que o paciente já vem usando há algum tempo, você tem que criar uma empatia com o paciente, desenvolver a odontologia integrativa entre paciente e profissional. Você e o seu paciente vão ter que trabalhar junto para conquistar esse objetivo de ficar livre da placa. E para isso você tem que ter conhecimento. Vou dar um exemplo para vocês. Quando você vai comprar uma televisão, um modelo novo de televisão, você não quer trocar a televisão, está na hora de trocar a televisão, foi na loja, você pegou lá um vendedor, só que você perguntava uma coisa, o vendedor não sabia responder para que servia aquele botão novo que estava lá. Ele fazia uma outra pergunta, também ele não sabia. Mas você deu uma olhada no catálogo que vem junto, falei, aqui tem tudo explicando aqui, né? Só você acho que não deu ainda. Não deu tempo, chegou a semana, ele arrumou um jeito de falar que ele não sabia e queria se desculpar. Mas mesmo assim você levou a televisão para sua casa. Só que chegou lá, tinha algumas coisas novas na televisão que não constavam no catálogo. E você não conseguia melhorar o som, a imagem, o brilho, sei lá, né?
acessar outros canais, conectar com outros aparelhos eletrônicos que você podia usar junto com a televisão. Então, você comprou a televisão, mas não estava sabendo usar. No caso nosso, é você ter informações suficientes para que o paciente, quando ele estiver na casa dele, quando ele for dormir, ele tenha um sono melhor. E isso acontece com o dentista, que assim como o vendedor lá, não soube orientar o comprador, o cliente, né, no caso, a como usar corretamente aquela televisão nova que ele estava tão animado para comprar, né? No caso do paciente, no nosso caso é preservar os dentes do paciente e melhorar a saúde do paciente. Agora, o jeito errado de controlar o bruxismo sem ligar a placa é não orientar corretamente o paciente. Mesma coisa que eu falei para vocês. Vamos dar para vocês um passo a passo de como você pode proceder já amanhã, o primeiro paciente que entrar, você começar a colocar em prática, tá bom? Então, primeiro, mostrar para o paciente o que está acontecendo na boca do seu paciente, mas desde o primeiro, tá bom? E como que você vai mostrar? Não tem jeito, através de um espelho, espelho tocador que a gente chama, espelho de mão. Eu tenho um aqui, está aqui em cima da minha, que fica do lado aqui na bancada, e que é esse aqui, ó. Espelho assim. Isso aqui é para tudo, o antes e depois, o que está acontecendo, e explicar para o paciente cada detalhe que você viu. E usar uma linguagem que ele entenda. Então, são 3 passos já, né? Mostrar, explicar e usar uma linguagem que ele entenda. Um outro fator que traz um diferencial também na eliminação da placa, por incrível que pareça, é você ensinar uma técnica de escovação realmente eficaz. E que ele sinta a diferença ao fazer a técnica no primeiro dia. Uma técnica que eu desenvolvi junto com o tratamento do bruxismo, porque os dois estão interligados na minha forma de dizer. Explicar para o paciente, por exemplo, a importância das guias caninas. Só que se você falar guia canina para ele, ele não vai entender nada. Então, ponta dos caninos. Por que os caninos são pontudos? Por que o canino dele está sem a ponta? Se você falar borda, incisal, se você falar em termos técnicos, científicos, fica mais difícil. Então, fala a ponta, né? Fala a linguagem que o paciente sabe falar. Ensinar ao seu paciente a passar o bruxismo de inconsciente para consciente. Porque como o bruxismo é um ato inconsciente, que ele desenvolveu sem perceber, ele não sabia que tinha, como é que ele vai passar de inconsciente para consciente? Você vai saber passar isso para ele. E deixar bem claro para ele, né? Que está começando uma nova vida na odontologia. Agora chama-se odontologia interativa. É o tratamento feito paciente e profissional, profissional e paciente, os dois trabalhando juntos para chegar num objetivo comum, que é ficar livre da placa, certo? Mas eu ainda vou dar mais um pequeno passo para você colocar em prática a partir de amanhã. É uma coisa simples, né? Que eu posso te dar aqui. É você estar começando a ver a possibilidade de controlar o bruxismo do seu paciente, tirando a placa. Porque daí ele vai te motivar e vai te agradecer. Eu escrevi essa palavra aqui, né? Mas esse é o meu sentimento. Quando eu falo para o meu paciente que eu estou trabalhando no sentido de ele poder ficar livre da placa, poder viver sem a placa, porque vai melhorar o sono dele, porque vai melhorar a disposição dele, porque ele vai economizar energia, enfim, tudo que o controle do bruxismo traz de bom. Tá bom?